Nós estamos aqui com a Rosane Oliveira, que é mãe de duas crianças que se intoxicaram na escola, possivelmente com dor. Rosane, eles agora estão fora de perigo, né? Mas chegaram a vomitar, passaram muito mal. Passaram muito, vomitaram bastante. E tudo indica que foi um doce que eles comeram, né? Foi um doce de leite com queijo na escola. Você está acompanhando seus dois filhos aqui, mas tem muitas outras crianças na mesma situação, né? Também. Quantas crianças, mais ou menos? Oito. Oito. Todas comeram a mesma coisa lá Comeram na a mesma escola coisa. na hora do intervalo. Foi. Como que é o seu nome? Luiz, você passou mal? Você comeu o docinho? O O que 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 você comeu na escolinha? Doce com queijo? É. Tava gostoso? Não, né? Tava? Não. Quando eu saí da escola, começou a me dar uma barriga. Aí eu fui me dar vontade de vomitar. Aí eu cheguei na casa, eu vomitei. Umas duas, três vezes. Agora você está aqui internado. Você já teve aqui internado assim, já, Lucas? Primeira vez, né? Você comeu com doce de leite com queijo. Queijo com 2 leites por cima. Ah, tá.